Tá. Que é isso aí, gente? Já vai parar no canal, ué. Então é isso aí, rapaz. Começando mais um vídeo aí pra vocês. Segunda-feira. Início de semana. Começando com aquela preparação física bolada. Se liga, ó. Aqui a gente vai mandar... Vamos mandar supino aqui. Depois a gente já vem pra cá. Vai mandar a saída de quadril. É, empurrando esse pezinho aqui. GB em peso. Ó, só fica mexendo no telefone. Ó. Quem que é agora? Sou eu. Bora. Tá, Tony? Nossa! Tudo bem? Ué, super. 6 a série, eu não sei. Sei que é 6 repetição. Quer que tira? É. Vai lá então. Então é isso aí, rapaz. Mais um dia, mais um vídeo. Deixa aquele like maneiro pra gente aí. Se inscreve no canal. E bora de força. Os objetivos estão chegando aí. Logo mais tem competição. Preparação não para, hein? Olha o Benino! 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 Benino. Tira isso! Que viado, você tira ele aí! Ai, meu Deus! Tá louco, velho. Deu não. 10. Rapaziada, fizemos um trabalho aqui de supino. Com 6 séries de 6 repetições pesadas. Depois saída de quadril com um peso. Esse peso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Com esse peso aqui. Seguramos. Fizemos uma saída de quadril empurrando ele. Agora a gente vai fazer aqui agora. Vou mostrar pra vocês agora como é que vai funcionar. Aqui, rapaziada, agora a gente vai fazer 10 km. 10 km. Até cansado, vou fazer aqui 10 calorias. Fiz 10 calorias. Pego aqui o halterzinho e mando pra cima. Fazendo aquele movimento, ó. Pego de baixo aqui, encaixo e joga. Encaixo e joga. Desce pra cada braço. E aí eu vou pra casa descansar. Vou colocar a câmera aqui pra filmar, pra pegar pra vocês aí.
fã aqui, rapaz. Puta merda. Morto. Pode fazer carne, não. Vai guardar os pesos. Guarda tudo essa bagunça nossa aí. Partiu a academia. Hoje é no Gui. Que horas são? Nem sei que horas são. Mas dá tempo de pegar um treino no Gui lá ainda. Ainda tem que ir lá na linha de metrô pra poder recuperar meu passe na Vigor. Que é uma carta que a gente usa aqui pra poder andar de metrô pra cima e pra baixo sem precisar ficar comprando toda hora. Uma carta recarregável. Então eu perdi a minha, então vou ter que refazer uma outra ainda. Hoje. Partiu. Fala, rapaziada, dando continuidade no nosso vídeo. Acabei de chegar em casa aqui agora, terça-feira à noite. Vou mostrar pra vocês aí, ó. O que me aconteceu no último treino do dia. Não sei se vai dar pra ver certinho na câmera aqui, ó. Não preciso nem falar a faixa da pessoa que me fez isso, né? Tava treinando com faixa branca. Hoje a gente tava trabalhando na posição de Kimura. Partindo ali da guarda fechada. Então ele dominou meu punho, né? Dominou meu punho. Quando ele subiu pra poder encaixar a Kimura e tudo mais, ele acabou dando uma cotovelada aí no meu olho. Mas como de hábito, né? Não, foi tranquilo. Savar. Falei pra ele que não tinha machucado nem nada, não. Na verdade, eu nem achei que tinha realmente machucado. Achei que tinha sido só uma pancada um pouco mais forte e tal. E depois eu vi que tinha inchado e cortou um pouquinho. Mas são coisas que acontecem. E já deixo o alerta, né, galera? É muito mais fácil, no meu consentimento de ver o jiu-jitsu, eu acho muito mais fácil você estar se machucando com um iniciante, com faixa branca. Com faixa azul talvez não, mas principalmente com faixa branca realmente iniciante, que tem ali um mês de jiu-jitsu. Ele vai fazer movimentos que não é hábito de jiu-jitsu, entendeu? Ele vai virar o cotovelo. Nisso foi um caso específico, mas acontece muito durante a luta. Principalmente eu que sou faixa preta, eu treino muito com os meus alunos, gosto muito de estar sempre treinando com eles todos os dias. E do mesmo jeito que eu tenho alunos faixa roxa, faixa marrom, faixa azul, que conhece realmente o jiu-jitsu, eu tenho alunos aí faixa branca, que estão começando agora. Então às vezes o cara vai rodar no senso errado, o cara vai chutar, vai fazer muita posição brusca, né? Não vou ficar aqui detalhando uma por uma, mas vai fazer muito movimento brusco, muito movimento que não é apto do jiu-jitsu e que pode estar machucando, pode estar vindo aí causando uma lesão, algum corte, alguma coisa do tipo. Então, como eu disse, pra mim, no meu ver, é muito mais fácil você estar machucando aí com faixa branca iniciante. E principalmente quando tem amigos meus ou até mesmo alunos que chega na academia e o professor, tô meio machucado, isso, aquilo, outro, vou treinar mais leve e com faixa branca. Fala, não, vem aqui. É melhor você ir, eu aconselho você ir com faixa azul e diga pra ele, fala assim, amigão, tô machucado, tô isso, tô aquilo. Só deixa o alerta ali pra ele. Que vai ser um treino melhor, ele vai saber fazer atenção, ele vai saber o que fazer e o que não fazer. Do que você ir e falar assim, ah, tô machucado, vou treinar com faixa branca ali iniciante e pode acabar se machucando. Eu como professor já tomei várias pancadas de faixa branca que tá iniciando o treino, que tá começando a treinar agora, mas são coisas que acontecem. A gente tenta manter o humor o tempo todo, mas de vez em quando perde um pouquinho. Mas é isso aí, rapaziada. Final de mais um vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like maneiro aí pra gente. Fechou? Hoje é terça-feira. Amanhã, inclusive, vou mostrar pra vocês aqui. Tá prometendo neve. Vou mostrar aqui no nosso aplicativo aqui. Vamos ver. E eu tô bastante ansioso. Se liga. A partir das 3 horas aí da manhã. 3, 4, 5. 3, 4, 5. Até aí por volta de 7 horas da manhã. Tá prometendo neve. Eu realmente tô muito ansioso. Gosto muito de neve. Dá pra fazer altas fotos. Troca realmente a paisagem. E tô esperando. Vamos ver. Então é isso aí, galera. Deixa aquele like maneiro pra gente aí. Comenta o que vocês estão achando. Vou postar esse vídeo aí pra vocês amanhã. Hoje eu acho que tá um pouco tarde até eu renderizar e fazer tudo. A gente tá investindo aí, mas o nosso computador ainda deixa a desejar pra renderizar um vídeo aí. É coisa de 3 horas, 2 horas e meia. Então acaba atrasando bastante.
Então deixa aquele like, comenta o que vocês estão achando. Gravei um pouquinho dos rolas lá hoje. Vou tentar mostrar pra vocês, deixar alguma parte aí se eu conseguir. E até o próximo. Força! 27 hearts beat!